sapi aqui. Aqui é a cozinha, né? É, aqui é uma cozinha americana. Essa sapi aqui, ele tá. É porque ele tirou porque ele se entupiu. Aí tô usando essa daqui, ó. Ah, uma vai querer duas dias. É, mas tem que arrumar isso aqui. Aqui fora, ó. Cuba do tanque. Vem aqui. Tem mais um corredorzinho aqui. É uma na torneira. Aqui dá pra fazer reparação de 3 e 4. É um aqui, outro aqui. Thank you.
fecha o pequeno.